Iniciou à meia-noite dessa sexta-feira a Operação Viagem Segura de Natal. O objetivo da ação é reforçar as ações de fiscalização para prevenir acidentes de trânsito no Rio Grande do Sul. Segundo o Detran, o Natal ocupa a quinta posição no ranking dos feriados mais violentos. Nossa principal função é fazer com que as pessoas tenham a possibilidade de voltar e voltar bem. Voltar com a vida. Então, quanto mais nós fiscalizarmos os veículos para conscientizar os motoristas que ali ele pode causar um dano irreparável a qualquer uma das pessoas, a gente vai fazer esse tipo de trabalho de fiscalização, um trabalho mais impositivo, nós vamos ter que impor isso, né? Tentar fazer o máximo assim, porque as pessoas se conscientizem. A operação tem como principais parceiros Polícia Rodoviária Federal, Brigada Militar, Comando Rodoviário da Brigada, Detran e Polícia Civil.